Olha, gente, muita chuva aqui em Garanhuns. Estamos aqui na Ebenezer Furtadogueiros, próximo ao campo do 7 de setembro. E durante esta madrugada, olha o que aconteceu aqui. Houve um desabamento aqui desta oficina na parte do primeiro andar, aqui na rua, próximo do Caique. Graças a Deus, não havia ninguém lá dentro. Você vê aí alguns carros, né, que estavam sendo consertados aqui na oficina. E olha a situação que ficou por aqui. E repito, não houve ninguém ferido. Graças a Deus, foi de madrugada, porque Deus dá o livramento. Podia ser até que acontecesse durante o dia e seria uma situação pior, apesar do prejuízo, mas a gente pode dizer que foram apenas danos materiais. Mas olha só, já houve a chegada aqui do Corpo de Bombeiros. O pessoal também da CELP veio aqui resolver a situação. Então tá aqui. Prejuízo tem sim, mas danos materiais. Tá aí, portanto. Repito, não havia ninguém dentro da oficina. O teto ali, ó, caiu a estrutura do primeiro andar e, consequentemente, deve ter atingido aqui todo o prédio. Tá aqui, ó. Situação complicada, mas repito, não havia ninguém nesse setor aqui próximo do campo do 7 de setembro.